de animais para. Olá pessoal, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos aqui a mais uma palestra promovida pelo Genan. Hoje a gente recebe a doutora Ana Carolina Klinger. Ela possui graduação em zootecnia, licenciatura em processos gerenciais e biologia, mestrado e doutorado em zootecnia pela Universidade Federal de Santa Maria. A doutora Ana foi professora substituta no Instituto Federal do Rio Grande do Sul, no campus de Sertão, ministrando disciplinas para os cursos de agronegócio, agronomia e zootecnia. Ela também foi professora conteudista no Instituto Federal e Rede ETEC, ministrando o módulo de pecuária familiar para o curso de agricultura familiar. Ela possui um livro publicado intitulado Cunicultura, Didática e Prática na Criação de Coelhos. E atualmente é professora adjunta da Universidade Federal de Santa Maria, no campus de Frederico Westphalen. E é vice-presidente da ACBC, Associação Científica Brasileira de Cunicultura. E hoje ela vem falar para a gente um pouco sobre distúrbios nutricionais em coelhos. Obrigada, professora, pela sua participação aqui no nosso grupo. E passo a palavra para você. Muito obrigada pela apresentação, Mariane. Eu estou muito feliz de estar aqui hoje, conversando com vocês, né, sobre esse tema que eu gosto tanto. Então, boa noite a todos, boa noite a todas. Eu gostaria de iniciar a minha fala agradecendo ao Grupo de Estudos de Nutrição de Animais Monogástricos da Unesp pelo convite. E já a segunda vez que eu estou aqui nesse canal conversando sobre cunicultura. Dessa vez sobre distúrbios nutricionais em coelhos. E para trabalhar esse tema hoje com vocês, eu me baseei em duas obras clássicas da cunicultura. E essas obras são, primeiro, não sei se está aparecendo para vocês, eu acho que tá, ele está esfumado, né? Que é o livro Rabbit Feeding and Nutrition, do Tchequi. Mais especificamente o capítulo 12, que ele versa acerca de nutrição, doenças e inter-relações, e também no livro do De Blas, Alimentação del Conejo, capítulo 9, que fala, vocês não estão conseguindo ver porque tem ele está esfumaçado o fundo, né? Então vocês não conseguem ver as obras. Mas mais especificamente o capítulo 9, Patologia da Alimentação. E eu deixo aqui registrada também a minha gratidão à minha orientadora, a professora Geni, que me presenteou com essas duas obras, que são de grande valia no meu pequeno acervo pessoal de cunicultura. Bom, iniciando, então, seguindo a linha que o professor Tchequi expõe lá no capítulo 12, muitas doenças importantes na cunicultura. Elas têm como origem, como componente etiológico, a nutrição dos animais. Nesse sentido, todas as patologias que causam prejuízo econômico para a criação, elas estão, em um certo ponto, relacionadas com a dieta dos coelhos. As doenças entéricas, elas estão intimamente ligadas com a dieta e também com as práticas e manejos alimentares dos animais. Já as doenças respiratórias, como a pasteurilose, nós sabemos que estão relacionadas com a condição do ambiente criatório, particularmente com as concentrações de amônia presente no ar. Todavia, a produção de amônia no coelhário, ela se deve bastante em parte da dieta que os animais estão ingerindo, né? Já as obstruções no trato gastrointestinal, por matrizes compactas, as vulgas bolas de pelos, que nós vamos denominar
tricobesoares, elas também estão ligadas a inadequações nutricionais. E outras condições, que incluem hidrocefalia e cetose, também podem ser associadas ao status nutricional desses animais. Desse modo, inicialmente na minha apresentação, eu irei abordar os tópicos, seis dos sete tópicos que o professor Tchekhi expõe no seu livro, né? Iniciando pelas enterites, que ele, nessa abordagem inicial, fala bastante sobre a enterotoxemia. Depois ele coloca separadamente outras enterites, que nós também vamos abordar um pouco na minha fala de hoje. Então, a enterotoxemia do leite, a impactação fecal, também conhecida como enterite mucoide, a clostridiose, coccidiose, toxemia da prenhez e outras doenças, né? Lembrando que esses são considerados, abre aspas, problemas comuns em ambientes criatórios, mas existem inúmeras outras doenças que se relacionam com o status nutricional e devem ser estudadas por nós técnicos, especialmente para quem deseja trabalhar com animais de companhia, com produção e manejo de animais de companhia, que são animais que têm uma maior longevidade e por isso nós devemos prezar com mais zelo ainda da sua nutrição, né? Porque vai impactar diretamente na sua longevidade e na sua saudabilidade. Ainda eu gostaria de destacar nessa minha fala inicial que nós devemos nos acostumar com animais sadios, ou seja, a nossa regra, a nossa norma, seja na criação ou seja para animais que são mantidos em lares, é o coelho sadio. Como nessa foto, um animal sadio do Lepep Cunicultura, do Instituto Federal Farroupilha, Campus Frederico Westphalen, créditos para a acadêmica Esther Taborda, que tirou essa foto. Então, nós devemos nos acostumar com os animais sadios, né? Animais doentes, eles devem, na nossa prática, ser a exceção, né? E por isso nós devemos nos dedicar com afinco a estudar higiene, profilaxia, bem como adequações nutricionais para impedir que as patologias ocorram. E volto a destacar que todas essas que eu irei expor hoje, elas podem e devem ser evitadas, e nós temos como aliada a boa nutrição dos coelhos. Bom, as doenças entéricas, junto com as doenças respiratórias, elas são um grande problema na cunicultura. Perdas por enterites, elas podem ser fatais em 10 até 20% dos animais acometidos. E quando ocorre um surto de enterite, algumas vezes a mortalidade vai girar entre 20 até 60% dos animais do lote. Nesse sentido, se faz necessário entender as causas das enterites e prevenir para evitar prejuízos. O funcionamento do trato digestório dos coelhos, ele apresenta funções bastante complexas, particularmente no intestino grosso, onde há uma retenção seletiva de algumas partículas fermentáveis no seco e a posterior secotrofia. Nós havíamos conversado sobre isso em uma outra vez que eu estive presente, né? Tive o prazer de estar aqui com o grupo e nós comentamos sobre aspectos introdutórios na cunicultura, na nutrição de coelhos. E as causas das enterites, elas estão relacionadas aos micro-organismos que habitam o intestino grosso e a fatores que permitem que esses micro-organismos se tornem maléficos para os animais. Esses fatores vão incluir o estresse, a dieta e também uma predisposição à disfunção intestinal. Quando nós juntamos, ou melhor, quando nós consideramos eles separadamente, nós podemos discriminar em três ou até mais. E quando nós integramos eles, eles se traduzem em um quadro que nós poderíamos sintetizar em diarreia no coelho. E existe um número extenso de tipos de doenças entéricas no coelho. Nós inicialmente vamos falar da enterotoxemia, que é certamente o maior problema e é causada por bactérias patogênicas de dois gêneros, principalmente, né? Mas as que nós escutamos falar mais é do gênero Clostridium, mas também a E. coli, né? Com a formação de toxinas, então essas bactérias produzem toxinas e são absorvidas pelos animais e vão exercer um efeito tóxico. Durante muitos anos, né, isso é bacana da gente estudar os clássicos. Eu adoro livros clássicos e livros antigos, porque eles trazem um bom referencial teórico.
E durante muitos anos, a compreensão das enterites nos coelhos, ela se limitava pela falta de conhecimento das espécies de micro-organismos que estavam envolvidas nesse processo. E recentemente se sabe que o Clostridium e a E. coli são as principais causadoras das enterotoxemias, porque as toxinas produzidas por essas bactérias vão causar inúmeras doenças. E aqui eu trago para vocês um recente estudo de vacinas que estão sendo desenvolvidas para essas doenças, né, usadas em vários animais de produção. E várias pesquisas, elas vêm evidenciando que a fibra dietética para a espécie, para os coelhos, mais especificamente os materiais lignocelulosídicos, apresentam um efeito protetivo contra as enterites. Assim, os efeitos benéficos da fibra, eles podem, ou melhor, eles só podem ser utilizados por nós, nutricionistas, se nós tivermos a fração fibrosa discriminando os seus componentes. Então, não basta nós sabermos o teor de fibra bruta. Nós precisamos saber quais as frações que nós estamos trabalhando, porque a fibra que apresenta o efeito protetivo contra as enterites é a fração menos digestível. Fontes de fibra que têm alta digestibilidade, como por exemplo a polpa de beterraba, muito utilizada em dietas para coelhos de companhia, inclusive muitas vezes é utilizado como marketing no rótulo, né, das dietas, a fibra da polpa de beterraba não contém propriedades protetivas contra as enterites. A partição FDA, que inclui celulose e lignina, é provavelmente a melhor ferramenta que nós técnicos temos para estimar a fibra indigestível ou, como foi popularizada, a fibra de lastro. A fibra de lastro, ela estimula a motilidade intestinal, ela mantém o pH do seco desfavorável para a proliferação de micro-organismos patogênicos e ela favorece a formação de colônias de micro-organismos simbióticos, né? E outro ponto muito importante na dieta dos coelhos é o nível de carboidratos prontamente disponíveis, como, por exemplo, o amido. Nós sabemos que os coelhos, eles não digerem bem o amido. E quando esse amido está em níveis elevados, parte dele não vai ser digerido no intestino delgado e vai chegar aonde? Ao seco, alterando o padrão de fermentação. Desse modo, o que que nós podemos dizer? Que nós não devemos exceder o nível de 18% de amido na dieta dos coelhos. Mas para animais de companhia, que em geral são animais longevos, nós costumamos trabalhar com níveis máximos de 14%. Esse nível máximo de 14%, ele foi tirado lá do capítulo do professor Lowy, né, de 2010. Foi uma outra edição desse livro que eu estou trabalhando aqui e retirei essa fonte, esse slide com um material que foi produzido pela CBC que eu vou comentar com vocês, compartilhar com vocês ao final dessa apresentação. E passando para a parte da fibra em detergente ácido, FDA, o ideal é trabalhar com um nível mínimo de 16%, sendo que para animais de companhia, nós devemos trabalhar com um mínimo de 17%, né? E esse material, então, ele foi escrito pelo professor Luiz Machado e colaboradores, e essas tabelas foram retiradas do livro do professor De Blas e Wisseman, né, a versão de 2010, como eu havia comentado. Quanto à porcentagem de FDA está baixa, né, das recomendações, e a porcentagem de amido está alta, o pH do seco vai ser alterado. Estudos mostram que altas quantidades de milho ou de outros ingredientes ricos em carboidratos não estruturais favorecem o aparecimento de diarreias nos animais. Em animais sadios, o pH do seco, ele se situa entre 6 e 6,5. Já naqueles animais enfermos, o pH, ele tende a ser alcalinizado, fica entre 7,5 e 8. Essa alcalinização do pH cecal, ela se deve tanto pelo aumento da amônia decorrente da desaminação e também consequência da retenção de alimentos no seco, né, diminuindo a produção de AGVs. Que AGVs? Nós sabemos que a
proporção de AGVs padrão no seco, ela é diferente daquela encontrada no rumen dos ruminantes. E por que que eu trago o rumen de animais ruminantes? Porque nós, nutricionistas, a gente costuma, a primeira câmara de fermentação que a gente estuda costuma ser o rumen, e a segunda o seco. Pelo menos na minha escola foi assim. Primeiro me foi apresentado um rumen e depois, numa outra disciplina, conheci o seco. Né? Então, a gente costuma sempre dizer que é acetato predomina, depois propionato e depois butirato. Mas nos coelhos sadios, né, é esperado que se encontre de 65% a 70% do volume total de AGVs de acetato. Em segundo lugar, o butirato, entre 25% e 30%, e o propionato ficará em terceiro lugar nessa proporção, né, com 5% a 10% do volume total. Em coelhos enfermos, em coelhos doentes, esse padrão irá se alterar, vai se encontrar uma maior presença de propionato e o butirato diminuindo. Esse propionato pode chegar até 20% do total, pensando no coelho doente. E esse desbalanço faz com que, inicialmente, haja uma proliferação de colibacilos, que no coelho sadio eles existem, mas eles não causam nenhum dano. E depois o incremento do número de algumas espécies do gênero Clostridium, que vão se proliferar, alterando a pressão osmótica, lesando a parede intestinal e produzindo toxinas que podem levar o animal à intoxicação bacteriana, à enterotoxemia, como nós estamos chamando aqui. Já inicio nesse slide pedindo perdão pela qualidade da imagem que eu trouxe. Mas foi a única que eu encontrei sobre esse tópico, né? Felizmente, eu não tenho nenhuma imagem dessa condição no meu acervo pessoal, porque eu nunca presenciei essa situação, que é a enterotoxemia do leite. Então, o que que nós podemos observar nessa imagem? Dois filhotes láparos que vieram a óbito. O animal sinalizado com a letra B, ele morreu muito provavelmente em decorrência de inanição, né? Nós sabemos que essa inanição pode ser decorrente de vários fatores, né? Várias situações, como, por exemplo, o abandono da ninhada ou quantidade de leite insuficiente, né? Mas esse animal morreu de inanição. Ele é um animal que ele está murcho, né? Como nós podemos falar vulgarmente, ele lembra o aspecto de um fruto seco. Mas o animal sinalizado com a letra A certamente não morreu por falta de leite. Nesse sentido, nós temos o termo enterotoxemia do leite, que ele vem sendo sugerido para se referir a uma situação onde os láparos, para quem não sabe, foi a segunda vez que eu falei a palavra láparo. Láparo significa o filhote de coelho, né? É um termo utilizado para designar os filhotes de coelho. Então, nessa situação, o filhote, ele veio a óbito entre 3 e 6 dias de idade, morreu no ninho com o estômago cheio, indicando que não morreu por falta de leite. Postula-se que toxinas bacterianas absorvidas no intestino da matriz passaram para o leite. Se o láparo for mais sensível à toxina que a matriz, e eles frequentemente são, eles virão a óbito em uma concentração de toxinas que não teve nenhum efeito nessa matriz. O Tiki, no livro dele, que eu usei para fazer a apresentação, ele é um livro antigo, não é? Como eu comentei, e ele cita que ainda não foi muito bem descrito se essa situação procede ou não, mas a explicação racional por essa mortalidade em ninhos que não foi evidenciada na matriz poderia ser a enterotoxemia do leite. Eu fui pesquisar e eu encontrei um livro de 2022, Ferrets, Rabbits and Rodents, e existe a mesma explicação no livro. Então, provavelmente, a explicação dele de 30 e poucos anos atrás tenha factibilidade, tenha não, tem factibilidade, né? De qualquer forma, se há suspeita de enterotoxemia do leite, se recomenda ajustar a dieta dessa matriz. Outro distúrbio que comumente afeta coelhos é a impactação cecal, enteritmucoide. Tal como na enterotoxemia, essa é uma situação em que os coelhos apresentam diarreia e constipação. Ela é semelhante à enterotoxemia, mas nesse caso, as toxinas bacterianas produzidas, elas são insuficientes para matar o animal.
a motilidade cecal é prejudicada e uma massa dura de partículas finas se acumula no seco. A impactação é frequentemente observada em condições de altas temperaturas do ambiente. Por quê? Porque o seco, além de ter várias outras funções, também é um reservatório de água corporal. E se os tecidos do animal necessitam de água e o consumo de água estiver abaixo do exigido, do requerido, o líquido do seco pode ser absorvido para o sangue a partir do seco. Assim, as causas da enterite mucoide, elas são basicamente duas. Primeiro, temperatura inadequada, seja do ambiente, mas também da água. Bebedouros sujos, que vão acarretar em uma diminuição do consumo de água pelos animais. E o segundo motivo, dieta pobre em fibras, que vai causar hipomotilidade cecal. Nesse sentido, nós devemos novamente nos adequar aos níveis de fibra que são exigidos pelos animais. E também, sempre que as temperaturas estiverem elevadas, preconizar procedimentos que aumentem a ingestão de água. Então, a água ela deve ser limpa, ela deve ser fresca, e essa deve ser a primeira estratégia que nós devemos utilizar. Mas também é citado que pode ser aumentado o nível de sal na dieta, para estimular o consumo de água. E outro cuidado que aqui eu trago para vocês é que nós devemos agir com parcimônia quando estamos tratando de novos ingredientes, aqueles ingredientes que estão, entre aspas, na moda, né, como eu costumo dizer. Nós precisamos, na nutrição, pensar primeiramente em fazer o arroz com feijão bem feito, ou seja, é o básico bem feito. Eu digo isso porque alguns ingredientes da moda, eles podem ter efeitos negativos nas dietas dos coelhos. E eu vejo muitos deles sendo utilizados e até mesmo sendo destacado nos rótulos das dietas, principalmente quando se fala em animais de companhia. O fusilium, por exemplo. O fusilium, ele é uma planta da qual se obtém uma fibra altamente absorvente de água e ela é utilizada para humanos na fabricação de laxantes. E vem sendo utilizado o fusilium, né, especialmente para coelhos de companhia, como um suposto pré-biótico. Ensaios biológicos com coelhos e fusilium já foram descritos na literatura e indica que causa desidratação grave nos animais, nos coelhos. E eu não estou aqui demonizando o uso de qualquer ingrediente, né, mas eu só estou pontuando que é um ingrediente que vem sendo utilizado e que já há dados na literatura que destacam efeitos maléficos do fusilium. Para que a gente tenha uma comparação, né, o fusilium, ele absorve mais de 40 gramas de água por grama de peso seco. Enquanto o farelo de trigo, que é um ingrediente bastante conhecido nosso, absorve de 2 a 3 gramas de água por grama de peso, né? Então, o que que nós temos que fazer? Se atentar para essa quantidade, principalmente para animais que consomem pouca quantidade, que é o caso dos animais de companhia. No caso do fusilium, dietas com 10% causam mortalidade severa no lote. Isso significa 4 gramas de fusilium para um pequeno animal de companhia que ingere 40 gramas de matéria seca por dia. E eu aqui também não estou, quando eu comparo fusilium com farelo de trigo, né, não estou estimulando que se use indiscriminadamente farelo de trigo para coelhos, em níveis de 40, 50%, como eu já vi. Isso é um disparate. Mas, como nutrição é equilíbrio, eu penso que sempre seja mais seguro se trabalhar com ingredientes conhecidos e que tenham número de estudos suficientes para embasar as nossas escolhas e evitar modismos nas formulações, porque os animais não podem ser as nossas cobaias, certo? Então, temos que trabalhar com dados científicos, com ingredientes descritos e nas quantidades que já foram estudadas, nas quantidades e nas proporções que já foram estudadas. Um mecanismo, né, voltando à impactação fecal, que pode ser então, que pode induzir a impactação, é a desidratação no seco, que vai ocorrer para repor a água, né? Então ele vai, essa água do seco vai primeiramente ser direcionada para o sangue e depois do sangue
vai ser levado para o estômago para hidratar o alimento recém-ingerido, né? Em outras palavras, quando a ração ela tem uma alta capacidade de absorção de água, ela vai absorver, vai demandar muita água no estômago para produzir um conteúdo intestinal com fluido normal. E essa água vem da onde? Essa água vem do sangue. E o sangue retira essa água da onde? Retira essa água do seco. Então, uma demanda repentina de água no estômago pode resultar em retirada de água no seco, que serve como reservatório de água corporal. Faltando essa água no seco, vai ocorrer, pode ocorrer a enterite mucoide, né? E os coelhos com enterite mucoide, eles têm no seco a produção da secreção de muco pelas células caliciformes no cólon. Coloquei uma imagem ali, ao ladinho, né, para vocês conseguirem visualizar, e vários fatores, incluindo fatores mecânicos, irritação química, toxinas bacterianas, causam o aumento da secreção das células caliciformes. Organismos, do gênero Clostridium, que invariavelmente estão presentes no seco, eles estão presentes em maior número quando há a enterite mucoide. E esses organismos secretam enterotoxinas que também estimulam a secreção tardia desse muco. E ainda as proporções de acetato e butirato se reduzem em comparação ao conteúdo cecal normal, enquanto as proporções de outros AGVs, como isobutirato, valerato e isovalerato, aumentam, né, indicando fermentação anormal, que provavelmente é uma consequência da disfunção cecal. Outro tópico que eu gostaria de trazer para vocês, que é o tópico 4, classificado pelo Tchaki, é a coccidiose ou a eimeriose. Existem duas formas de coccidiose em coelhos, uma forma intestinal e a outra hepática. Ambos os tipos podem causar diarreia, portanto, devem ser considerados como possíveis agentes causadores de quadros de enterite. A coccidiose, ela é causada por várias espécies da Emeria, que é um protozoário. Pelo menos 9 espécies de Emeria vão ocorrer nos coelhos, e diversas espécies podem causar coccidiose intestinal. A Emeria esteide causa coccidiose hepática, que vocês estão visualizando nessa ilustração. Do animal foi retirada do Atlas de Anatomia e Patologia Veterinária. E vai afetar, obviamente, a digestão devido ao comprometimento da secreção biliar e também devido a danos hepáticos. E a coccidiose, ela pode ser tratada com coccidiostáticos, que podem ser administrados tanto na água como também na ração. O coccidiostático, ele deve ser administrado ao menos 3 semanas antes, né, do contato para controlar a presença da Emeria. E a coccidiose, ela também pode ser controlada através da higiene. Então, os protozoários, eles produzem oocistos, os ovos, que são excretados nas fezes dos coelhos. E os oocistos, eles não podem reinfectar o coelho até que eles tenham esporulados, o que requer um período de incubação de pelo menos 24 horas fora do coelho. Ou seja, se nós retirarmos as bolinhas de fezes, se elas forem removidas do recinto do coelho todos os dias, vai haver pouca oportunidade do coelho se reinfectar e a doença gradualmente desaparecerá da criação. Um coccidiostático que deve ser bem conhecido de vocês, pelo menos quem trabalha com cunicultura, quem lê os rótulos das rações comerciais utilizadas em cunicultura, é a robenidina, né? Então, em muitas rações, nós temos o uso desse coccidiostático entre 50 e 52 miligramas por quilo de dieta, né? E nesse sentido, quem for trabalhar como nutricionista de fábrica, deve-se sempre atentar para o uso desses aditivos com essa finalidade. Os animais criados em gaiola, obviamente, vão ter uma menor probabilidade de apresentar quadros de eimeriose, porque a reinfestação será menor, ele não terá contato com as fezes. Agora, animais criados em baia,
esse cuidado com a higiene deve ser maior para evitar uma reinfestação dos animais. E a coccidiose, ela pode afetar a digestão de nutrientes e também o metabolismo. A coccidiose hepática, ela afeta o metabolismo de vitaminas lipossolúveis, né? Os níveis de vitamina A e vitamina E no fígado, eles foram reduzidos quando os coelhos foram infectados com Eimeria estide. Aqui nós temos uma tabela que também está presente, retirei do livro do professor Tchekhi, mostrando o efeito da coccidiose nas concentrações de vitamina A e vitamina E do fígado de coelhos, né? Então, coelhos que estão infectados e coelhos sadios, não infectados. E nós podemos perceber que o nível das vitaminas é drasticamente menor nos coelhos infectados em relação àqueles coelhos sadios. Na sequência, vou trazer um pouco sobre toxemia da prenhez. Bom, a toxemia da prenhez, a cetose, ela é uma doença que afeta animais de diferentes espécies. Ela é um problema bastante importante em animais de produção, e nós escutamos falar sempre em vacas leiteiras, né? E também ovelhas com gestação gemelar. E como o nome sugere, ela ocorre em animais prenhes, ou no caso das vacas leiteiras, imediatamente após a aparição, né? Quando começa uma intensa lactação. Ela está associada sempre a uma alta demanda nutricional e condições que limitam a ingestão, ou seja, nós temos o animal acaba tendo uma limitação para atender essa alta demanda nutricional. Então, ele não consegue consumir quantidade suficiente de alimento para suprir as suas necessidades energéticas. E para compensar o déficit de energia, a gordura corporal de imediato é metabolizada. A cetose ocorre quando a via metabólica de metabolização de carboidratos, o ciclo de Krebs ou o ciclo do ácido cítrico, não consegue metabolizar todo o ácido acético que é produzido a partir do metabolismo de ácidos graxos provenientes da gordura corporal. O ácido acético que não pode ser mais metabolizado é convertido em compostos chamados corpos cetônicos, que são excretados na urina. No caso da acetona, também no ar expirado dos pulmões. Por isso que o cheiro de acetona, ele pode ser detectado na respiração dos animais que apresentam cetose. Como resultado dessa incapacidade de utilizar as reservas de gordura corporal, essa gordura vai se acumular no fígado, como nós podemos ver nessa imagem, que eu também felizmente, não tenho essa imagem, né, no meu acervo, então eu também tive que retirar do livro do professor Tchekhi, né? E devido ao fornecimento inadequado de energia, o nível de glicose no sangue também diminui, sendo a hipoglicemia uma característica da toxemia da prenhez. A injeção de glicose é um tratamento eficaz, mas nós não vamos chegar nesse ponto, né? Então, a toxemia da gestação, ela pode se desenvolver nas coelhas após o parto, se a ingestão de alimentos for inadequada, se a dieta tiver um baixo teor de energia, ou mesmo se a coelha vir a parar de comer, vir reduzir o consumo. E muitas vezes a toxemia da prenhez, ela está associada também com a ocorrência de tricobezoares, com a ocorrência de pelos, de matrizes de pelos no estômago dessa coelha, e por isso ela tem a ingestão de alimentos prejudicados. Então, ambos os casos, né, estão relacionados com os status nutricionais, com inadequações nutricionais dos animais. Bom, e por fim, para finalizar minha apresentação, que eu havia me preparado para falar 40 minutos, acho que vai ser bem no tempo que eu me programei. O status nutricional, ele influencia vários outros estados patológicos que trarei para vocês agora na sequência. Abortos, fetos reabsorvidos,
ninhadas pequenas, lá para os fracos no nascimento, alta mortalidade de filhotes durante a primeira semana de vida, são problemas comuns. E a inadequação dietética é uma causa básica. Qualquer tipo severo de estresse, incluindo o estresse nutricional, pode resultar na interrupção da preenchimento da fêmea. Se houver uma baixa ingestão de energia, refletir um suprimento de alimento inadequado, faz mais sentido biológico a fêmea preservar a vida do que produzir uma ninhada. Então, ela vai ou absorver a ninhada ou abortar, dependendo do estágio que essa preenchimento estiver, ou mesmo esses filhotes irão nascer fracos. Né? Então, e isso provavelmente está relacionado a um sistema neuro-hormonal, né, dessa fêmea. Então, geralmente, quando falta alimento, quando o status nutricional é ruim até o 20º dia de gestação, essa fêmea irá abortar os filhotes, ou se for posteriormente, a ninhada vai nascer fraca, né? E também pode acontecer a hidrocefalia, que, como descrito anteriormente, também é um sinal de alguma desordem nutricional, em geral, a deficiência de vitamina A. E aqui, novamente, né, mostrar o slide, nós temos uma ninhada de lápparos sadios, né? Então, nós temos que nos acostumar a ter ninhadas com animais sadios. Outro problema importante nos coelhos é a tricofagia, né? Puxar e depois, na sequência, comer os pelos. Às vezes, quando os coelhos estão alojados em grupo com outros coelhos, eles puxam e comem os pelos dos animais que estão na mesma gaiola. A tricofagia, ela resulta em quê? Na formação de bolas de pelos, que são os tricobezoares no estômago, e essa massa de pelos, que é indigerível, vai obstruir o esfíncter pílorico e impedir que o alimento passe do estômago para o intestino. O animal para de comer, perde peso e eventualmente vem a óbito. Isso ocorre com frequência em animais de companhia de pelo longo, onde a escovação é deficiente, e também ocorre em fêmeas, o que provavelmente pode estar associado ao hábito de arrancar os pelos para fazer o ninho. Ou também pode estar relacionado com uma dieta pobre em fibras, né? Principalmente de fibras indigeríveis, né? Então é muito importante quando nós estamos trabalhando num coelhar ou mesmo com animais de companhia, é importante ter ou uma ração comercial de altíssima qualidade, que só vai se aplicar para o tutor do animal de companhia, ou no caso dos coelhários, ter uma ração comercial de boa qualidade. E também fornecer alimentos volumosos para o animal, de preferência forrageiras que tenham na sua composição fibras indigestíveis, né? FDA, como nós havíamos comentado antes. E no livro do professor Tchekhi, quando ocorre, né, as bolas de pelo, o tratamento que ele indica é suco de abacaxi ou mamão papaia. Por quê? Porque ambas essas duas frutas, elas contêm enzimas proteolíticas, né? No caso do abacaxi, a bromelaína, e no caso do mamão, a papaína. E essas enzimas proteolíticas, elas ajudam a digerir, a quebrar a proteína do pelo que se acumula no estômago dos animais. Então, ele recomenda a administração oral de 10 ml de suco de abacaxi várias vezes ao dia, fazendo com que essa bola de pelo se desintegre e passe para o estômago. Nessa foto que eu trouxe para vocês, a primeira é de um tricobezoar, então nesse caso foi necessário remoção cirúrgica. Lembrando que o tricobezoar ele acontece, é bastante descrito em felinos, né? Os felinos também fazem o grooming, mas os felinos conseguem expulsar essas bolas de pelo. Já o coelho tem uma incapacidade de vomitar, então ele não consegue expulsar essas bolas de pelo, sendo frequentemente necessária a remoção cirúrgica dessas bolas. E antes de se formar, né, essa bola de pelo, alguns sinais podem ser observados, como essas fezes em formato de colar de pérola. Isso é um indicativo que o animal está ingerindo pelos
e esse pelo, por hora, está passando pelo trato gastrointestinal. Mas, se nada for feito, vai formar uma matriz compacta e possivelmente irá necessitar de remoção cirúrgica. Também gostaria de falar um pouco sobre as doenças respiratórias, que são comentadas também pelos professores, né? Então, o status nutricional, ele está também relacionado com doenças respiratórias, principalmente por conta do efeito no ambiente. A maioria das doenças respiratórias, dos coelhos é causada pela infecção de bactérias do gênero Pasteurella. Esse organismo, ele coloniza as passagens nasal, o que acarreta em dificuldade respiratória e, eventualmente, pneumonia e colapso dos pulmões. E um dos fatores, né, se não, ou melhor, o fator principal envolvido na infecção por Pasteurella é a presença de altos níveis de amônia e alta umidade na criação de coelhos. O vapor de água no ar, ele dissolve a amônia e ela ataca as membranas das mucosas, né? Quando o coelho respira, isso vai destruir a resistência normal da mucosa à infecção bacteriana e permite a invasão de micro-organismos. Uma ventilação adequada é necessária e também a baixa umidade e, obviamente, baixas concentrações de amônia. A fonte de amônia, qual que vai ser no coelhário? A ureia. E a ureia é excretada onde? Na urina, né? As bactérias nas fezes, elas convertem a ureia em amônia, que é uma substância volátil, que vai ser liberada no ar, na criação. E qual que vai ser a fonte de amônia? Da onde que surge essa amônia? Da proteína em excesso na dieta. Então, sempre o excesso de proteína, o excesso de aminoácidos vai ser metabolizado no fígado e o nitrogênio vai ser convertido em ureia. A ureia é filtrada no sangue, pelo rim e vai ser excretada na urina. A amônia na criação de coelhos, ela pode ser controlada principalmente quando a gente garante que a dieta dos animais não tenha proteína em excesso. E o que é muito bacana, que também é citado no livro, no capítulo 12 que eu estava comentando com vocês, é que é muito, já havia naquela época estudos que provaram que é muito difícil infectar coelhos com Pasteurella, a menos que haja amônia no ar. Então, em um ambiente onde há baixíssima concentração de amônia, milhões de organismos, de micro-organismos podem ser pulverizados nas passagens nasais sem que ocorra a infecção. Por isso que as doenças respiratórias, elas estão intimamente relacionadas também com a nutrição. E o material que eu gostaria de recomendar para vocês é o Manual de Formulação de Ração e Suplementos para Coelhos, um material publicado em 2019 pela Associação Científica Brasileira de Cunicultura. É um material gratuito que está no site da ACBC. Então, caso necessitarem, ou caso houver a necessidade futura ou presente de consultar algum manual de formulação, nós temos um em português gratuito disponível no site da ACBC. Vocês têm acesso a ele através do link ou também através do QR Code que eu deixei disponível nesse slide. A ACBC também tem vários outros materiais acerca de cunicultura gratuitos, basta acessar a página da ACBC. Muito obrigada pela atenção de vocês. Deixo aqui as referências utilizadas na apresentação e fico à disposição para perguntas. Muito obrigada, professora. Tenho certeza que esse conteúdo riquíssimo, com certeza, vai ajudar todo mundo aqui que está assistindo a entender melhor, né, a interação entre nutrição, ambiente e manejo, né, para corroborar aí numa produção de qualidade. E vamos às perguntas. Pessoal, algumas perguntas. O Caio Fábio. Filhotes afetados com a coccidiose, a taxa de mortalidade é alta? Eu acho que cortou o teu áudio para mim. Pera aí que eu tô aqui com o meu celular olhando o chat.
Vamos ver. A prime... Acho que a Mari caiu, né? Oi? Acho que Tá me você ouvindo? caiu. Agora sim. Agora acho que deu uma pequena, um pequeno atraso aqui na tua fala, Mari. Vamos ver. Tá. A primeira pergunta seria a do. É, do Caio Fábio, filhotes afetados com a coccidiose, a taxa de mortalidade é alta? Quais filhotes, Fábio, você diz os recém-desmamados? Porque assim, o que acontece? Eu acho que eu entendi a relação, né, que ele quis dizer. Os filhotes, os láparos, né, para quem está iniciando na cunicultura, os filhotes, eles são paridos dentro de um ninho. Então, quando essa coelha está prenhe, lá pelo 25º, 27º dia de gestação, nós vamos disponibilizar para ela um ninho. Nesse ninho, os filhotes, a coelha vai construir o seu leito de parto e vai parir os seus filhotes ali. Se a coelha estiver infectada pela coccidiose, ela certamente vai defecar no ninho, né? Esse protozoário vai se alastrar e vai infectar os filhotes também. Seria nesse sentido, eu acho, a pergunta dele, né? Dos filhotes no ninho ou posterior ao ou durante, depois que abriram os olhos. Mas, enfim, o fato é que nós temos que ter muito cuidado com a nutrição dessa matriz, né? Para que com a nutrição, com a higiene, com a profilaxia dessa matriz, porque ela é que vai ter o primeiro contato com, é o animal que vai ter o primeiro contato com os filhotes, e sim, eles podem se infectar através das fezes dessa matriz, e é altíssima a taxa de mortalidade. Ela vai ser maior em animais jovens do que em animais adultos, porque eles ainda estão estabelecendo a sua microflora. Mais uma pergunta aqui da Fabiana. O feno ajuda a prevenir um pouco essas doenças? Sim e não. Vamos lá. Então, quando a gente fala em enterites, né, nós vimos que várias são causadas pela deficiência de fibra. E quando eu penso em feno, se for um feno de boa qualidade, que tiver um bom nível de fibra, sim, ele ajudará a prevenir. Assim como tem um outro componente no feno que é interessante a gente pensar, que é o conteúdo de vitamina A, que também vai prevenir inúmeras doenças, mas para isso o feno deve ser de boa qualidade. Como que eu sei se um feno é de boa qualidade? Ora, o feno, ele precisa manter as propriedades presentes na planta inteira, ou seja, na planta verde, antes de ser submetida a esse processo de fenação. Tem vezes que a gente chega para comprar feno e parece que está saindo uma poeirinha daqui. Primeiro que ele já é amarelado, amarelado ou de uma coloração que não é verde. Muito cuidado, o feno tem que ser bem verdinho. Quanto mais verde o feno, maior vai ser o conteúdo de vitaminas presente nesse feno. Se o feno é amarelado ou acinzentado, já é a primeira bandeira vermelha. Então, não é um feno de boa qualidade. Segundo, bati no feno e sai como se fosse uma poeirinha. Aquela poeirinha, ela indica a presença de fungos nesse feno. Ou seja, foi um feno que, em algum momento, em algum processo, houve a contaminação por fungos. Então, o feno ele pode ser um aliado, sim, mas dependendo da qualidade, ele pode trazer malefícios para a nossa criação. Por isso que quem é cunicultor, o ideal é que ele tenha um recinto na sua propriedade, um piquete com plantas, com forrageiras, para que ele possa fazer o corte, aguarde murchar e depois forneça para os animais, que ele não fique dependente de feno. Principalmente se o feno for externo à propriedade. Mas se estiver dependente de feno externo, né, então que compre um feno de boa qualidade de um fornecedor idôneo, para que esse feno não traga problemas, né? E até mesmo ter forrageiras, ainda mais para quem é cunicultor de companhia, ter forrageiras que apresentam fibra indigestível, como por exemplo, o capim-elefante. Os capins, eles são muito bons para coelhos, né? Os coelhos, eles são animais graminívoros, ou seja, eles apresentam preferência por gramíneas, e o pessoal utiliza muito feno de alfafa em dietas para coelhos. Feno de alfafa é um ingrediente bastante estudado, nós temos bastante dados na literatura acerca do feno de alfafa, mas o feno de gramíneas seria, se possível, né, seria bastante indicado para essa espécie, tanto feno como gramíneas, né, forrageiras gramíneas.
seriam bastante indicados. Perfeito. Pergunta agora da Joyce. Destes estudos nutricionais, quais são os mais frequentes na produção de coelhos? E quais geram mais prejuízos econômicos? Olha, Joyce, eu acredito que os que foram apresentados aqui, provavelmente as enterites, todas elas, né, que seriam inflamações no intestino, são as que mais vão causar prejuízos econômicos. Justamente porque quando ocorre surtos, isso acho que eu comentei logo no início, né, pode causar uma mortalidade de até 60% do lote. É muito difícil de você controlar as enterites. A minha orientadora, mais um salve para a Prof. Geni, ela sempre tinha perto dos locais das propriedades, ela sempre recomendava plantar pitangueiras. E a folha de pitanga, quando é um quadro agudo de diarreia e não é por conta de uma infecção, você pode fornecer essas folhas de pitanga, que como ela é adstringente, ela pode reduzir a diarreia. Mas isso se for logo no início. Se o coelho vem há muitos dias, é bastante difícil de você controlar esse quadro, né? Certo. Temos mais perguntas. Caio, Fábio. Animais que têm uma dieta correta, mesmo assim, continuam ingerindo pelos. O que pode ser feito para diminuir ou acabar com a ingestão dos pelos? Eu acho que eu entendi a pergunta. É como se o animal tivesse, entre aspas, viciado em ingerir pelos, né? Seria bacana você colocar no chat se é um animal de companhia ou é um animal de produção, porque as respostas podem ser diferentes, né? Então, se é um animal de companhia e ele tem pelo longo, uma solução seria você tosar o animal para que ele pare de arrancar e ingerir os seus próprios pelos, se a dieta já é adequada. Agora, quando eu penso num animal de produção, é difícil de você controlar esse hábito de fazer a tricofagia. É muito difícil, né? Se você já está oferecendo uma ração comercial de ótima qualidade, você já está oferecendo um volumoso que tem fibra indigestível, seria difícil de você tirar esse hábito do animal, né? Não sei qual Aqui ele seria o. complementou que é de companhia. Se é um animal de pelo longo, uma das soluções de imediato seria tosar o animal, né? E aí é lógico que você terá que abrigar o animal do frio, mas seria uma solução, porque ele não pode seguir arrancando pelos e comendo, ingerindo esses pelos. E também pontuando que o grooming, que é o hábito de se higienizar que o coelho faz, não é tricofagia, né? Tricofagia é arrancar os pelos e ingerir esses pelos. A limpeza, a higiene do coelho é um hábito natural. Isso todo coelho vai fazer, né? Inclusive, é um indicativo que ele está expressando um comportamento natural. Perfeito. Pergunta da Jordana. O feno requer uma estocagem específica para manter sua qualidade? Sim, o feno ele deve ser estocado num local que é limpo, seco. E de preferência em estrados. Então, se eu tiver uma quantidade grande de feno, eu não posso colocar, ou mesmo a pequena de feno, não posso colocar ele direto no chão, no piso. Eu preciso colocar ele em cima de um estrado, em um ambiente bem ventilado, seco e também longe de roedores. Tem alguns locais que a gente vai e a gente vê o feno ao lado do pavilhão, né, ao lado do barracão. Isso não é aconselhado, porque vai pegar umidade, roedores podem cruzar ali, né, trazendo sujidades, tornando esse feno impróprio para consumo, e essa umidade também predispõe ao aparecimento de fungos e a perda de vitaminas desse feno, né, com o tempo, a perda do valor nutritivo do feno. Certo. Pergunta do Pedro. Sobre a nutrição dos coelhos, quais os níveis de energia e proteína para as fases de cria e recria? Aí, espera que eu já te respondo, Pedro, porque eu vou abrir aqui o manual que eles discriminam em três fases, né? Podemos ir para a próxima pergunta enquanto? Temos mais perguntas. Acho que alguém perguntou Estefânia. se o Rami, né? Oi? Se o Rami é uma boa opção. Isso, é uma boa opção de fibra?
Sim, o rami é uma forrageira bastante utilizada para os coelhos e ele é bastante fibroso. Mas o que que acontece, Stefânia? Muitas vezes os coelhos eles não comem a parte mais fibrosa. Na maioria das vezes eles não comem a parte mais fibrosa. O que que eles fazem? Eles selecionam e comem apenas as folhas e deixam aquele caule fibroso, né? Tanto que nas valas a gente vê que o coelhinho comeu só a folha e aquela parte fibrosa. O caule dele acabou não sendo consumido. Mas o rami é uma das forrageiras mais indicadas para coelhos, né? Ele é bastante difundido em cunicultura e é um bom volumoso, sim, para complementar a dieta dos animais, certamente. Perfeito. Mais perguntas, pessoal? Eu só posso aqui compartilhar, apresentar de novo, Mari? Pode, claro. Posso? Vamos Pode. ver aqui. Aqui. Vocês me falam se quando vocês estiverem vendo. Já aparece aqui pra gente. Aparece? Tá Então, aqui, ó. aparecendo. Perguntaram dos níveis, né? Aqui, esse Isso. material, o manual de formulação que eu compartilhei com vocês, ó. Ele discrimina em reprodução, crescimento e dieta mista. O que que seria essa dieta mista? É aquela dieta que ela é para várias categorias de coelho. Então, quando a gente vai na agropecuária ou em algum local comprar ração, a gente tem aquela ração que ela é para coelho, mas ela não discrimina a categoria. É isso que a gente chama de dieta mista. Aqui é discriminado reprodução e crescimento, e depois tem mais uma tabela que eu quero mostrar para vocês, que é própria para animais de companhia. Se alguém aqui for tutor de coelho de companhia, eu sugiro que além de comprar uma dieta própria para coelhos, também compre uma própria para a categoria em que o coelho está. Quer dizer, já existe no mercado brasileiro ração para coelho filhote, ração para coelho adulto, ração para coelho idoso, né, que é a sênior, a linha sênior. Então, eu recomendo que, se for um animal de companhia, se adquira essas rações comerciais. Vão ser mais caras, sim, mas aí são trabalhados com níveis específicos de. Perdão. A dieta é formulada para atender às necessidades nutricionais específicas de cada categoria. Então, aqui, por exemplo, né? Nós temos, ele perguntou de proteína e também de energia, né? Isso. Isso? Então, aqui, de proteína. Outra coisa bacana é discriminar, né? O que é proteína bruta e o que é proteína digestível. Porque muitas vezes nas dietas nós temos a proteína bruta, mas isso não. Ter um alto valor de proteína bruta não quer dizer nada, né? Porque eu não sei o quando essa proteína efetivamente está sendo retida no organismo animal e o quanto está sendo descartado. Então, aqui, para reprodução, entre 16 e 18,5% de proteína bruta, entre 11,5 e 14 digestível, crescimento 14,2 e 16 de proteína bruta, 10 a 11 de digestível e dieta mista 10,8 a 11,3% de proteína digestível e 15,4 a 16,2 de proteína bruta. E aqui os níveis de energia são citados, é citada a energia digestível, 2.560 para reprodução, 2.440 para crescimento e 2.440 na dieta mista também, né? E aqui, vamos, aqui do Lowy, ó, 2010, que esse capítulo aqui também é do livro dos professores de Blase e Wissmann, e é um capítulo exclusivo para animais de companhia. Então, até se alguém quiser pesquisar sobre animais de companhia, sobre nutrição para coelhos de companhia, esse capítulo tem bastante novidades. E esse ainda é da edição anterior, 2010. Depois que saiu o manual, foi lançada uma outra edição do professor de Blas, dos professores de Blas e Wissmann. E aí tem mais uma atualização. Então, aqui eles usam energia digestível 2.100 a 2.500. FDA mínimo, 17%, proteína bruta entre 12% e 16%. Acho que respondi a dúvida, né? E até vou colocar o link. Ah, eu não consigo botar, né, Mari? Não consigo botar Não, mas a no gente chat. pode enviar para o Tá. pessoal.
Eu acho, eu vou passar aqui na conversa e aí depois a gente coloca ali no chat para baixar Tá. o. E aí vou parar de apresentar. Parar. Aqui, deu. Tudo bem, perfeito. Opa, foi o outro? Aí. Deu certo agora. É, pessoal, mais perguntas? Pedro, o que pode levar o lote a ter um distúrbio de diarreia, mesmo que eles tenham água e ração, e até mesmo a gaiola seja suspensa? É o que nós havíamos comentado antes, né? Foi o Pedro que perguntou, né? Isso. É o que nós havíamos comentado antes. Algum nutriente não está no nível adequado. Muito provavelmente a fibra. Qual fibra? FDA, a fibra de elastro, a fibra indigestível. E por que que isso pode acontecer pensando em rações do nosso mercado, do mercado nacional? Porque nós temos normas de rotulagem, normas de análises que têm que ser feitas nessas rações comerciais. E um dos pontos que são bastante preocupantes em cunicultura é que não se exige que conste no rótulo a quantidade de fibra mínima. Então, se você for pegar um rótulo de uma dieta para coelho, você vai ver lá FB, entre parênteses, máximo. Quer dizer, fibra bruta, máximo. E aí, muitas vezes, você vê lá 13%. Tá, esse é o máximo é 13%, mas qual que é o mínimo? E quanto que realmente tem nessa dieta? E como nós havíamos comentado antes, é importante não trabalhar apenas com a fibra bruta, trabalhar com FDA, que é a porção que mais nos indica o lastro da dieta para coelhos, e trabalhar com níveis mínimos de FDA na dieta. Então, muitas vezes, o cunicultor acha que ele está fornecendo uma ração que tem 13% de fibra bruta, e na verdade o que tem é o máximo de 13%. O mínimo nós não sabemos qual é. Por isso também quem usa ração comercial, principalmente para coelhos, para animais de produção, é complementar com forrageiras, né? Principalmente forrageiras que tenham um bom teor de fibra na sua composição, para suprir esse déficit que possivelmente há na ração comercial. Possivelmente, né? Possivelmente. Nós caímos, pessoal. Eu acho que a Mari caiu. Oi, Ana, tudo bem? Acho que a Mari caiu. É, acho que caiu a internet dela, então eu vou assumir aqui as perguntas, tudo bem? Claro. Então a gente vai começar com a Jordana aqui, ó. Ela perguntou: ouvi dizer que há casos em que os coelhos comem as próprias fezes. O que poderia causar isso? Então, tem uma diferença entre consumir as fezes e fazer a cecotrofia. São coisas diferentes, né? Comer bolinhas secas do chão, no caso as fezes diretamente do solo, provavelmente está relacionado a uma deficiência ou de fibra ou de proteína. Agora, quando o coelho leva a boca ao ânus e ingere o conteúdo cecal que está sendo expulso, nada errado, né? É o comportamento natural da espécie. Então, o coelho pratica cecotrofia, é um hábito natural, é importantíssimo. O coelho não deve ser privado de praticar a cecotrofia. E se for as bolinhas secas do chão, ele está com alguma deficiência nutricional, alguma desordem nutricional. Pode até mesmo ser algum estresse de causa ambiental, né? Por exemplo, coelhos que ficam alojados em locais com barulho muito alto, pode ser um estresse nutricional, um estresse ambiental, perdão. Ah, legal. Passar para a próxima pergunta. Foi do Leandro, ele falou assim: brilhante, parabéns pela brilhante palestra, professora Ana. Minha dúvida é quanto à robenitina, o antioxidiano, que infelizmente teve o seu registro vencido no Brasil há cerca de 2 anos, mas o fabricante não renovou. Não sei Pois se você então, comentou. Ah, sim, aqui, ó. essa é uma questão que eu até eu pesquisei, né, antes, porque a gente já comentou isso outras vezes, né,
oxidiostáticos. Eu posso compartilhar a tela que tem a marca comercial ou não posso? Claro, pode sim, pode sim. Pode? Não, mas eu vou baixar aqui para não, mas eu não sei como que eu tiro. Peraí, aqui. Vou compartilhar a tela de novo. Apresentar. Só me dá um minutinho. Porque o que que acontece? Aqui no laboratório, tá aparecendo? Tá sim, só um minuto que eu vou adicionar aqui. Que foi até uma dúvida que eu fiquei. Na composição da nossa dieta do laboratório, consta esse produto, né? Aqui embaixo, ó. E até no site do fabricante também consta, ó. 52 miligramas por quilo de produto. É uma dúvida que eu fiquei. Como que eles estão produzindo? Ou esse rótulo está ultrapassado, eles não atualizam há 2 anos? Pode ser também, né? Sim. Mas está tanto no site do fabricante como no rótulo físico da ração comercial que chega no laboratório. Mas quando ocorreu essa restrição, eles deram algum tempo? Olha, te dou um ano para restrição e tirar de todas as rações fabricadas, ou não? É uma dúvida que eu tenho. As que chegam no laboratório têm esse aditivo. Uhum. Né? E no site do fabricante também consta. Então, não, eu realmente, é uma dúvida que me surgiu quando eu estava fazendo a apresentação. Né? Daí ele terminou a pergunta dele, desculpa te interromper. Ele colocou assim, ó. Atualmente as ações brasileiras estão descobertas de anticoxidianos específicos. Quais seriam as principais dicas de biosseguridade para evitarmos a coxidiose nas granjas e lares? Bom, as principais medidas, então, elas estão relacionadas com a higiene. Como, posso voltar naquele slide que eu coloquei? Deixa eu só parar aqui. Claro. Apresentar. Slide da sua apresentação? Isso, aqui, ó. Já volto. Só me avisem quando ele tá aí, né? Pronto, entrou. Aqui. Aqui nós temos um ciclo, né? Então, como nós podemos ver, quando o animal ele vai defecar, essas fezes vão estar contaminadas, mas de imediato elas não têm poder de infestação. Né? Esses oocistos, de imediato, quando são eliminados, eles estão na sua forma não infecciosa. Eles precisam chegar à fase adulta para conseguir infectar um outro coelho que venha a ingerir essa... esse protozoário. Então, o que que a gente precisa fazer? Higiene diária. Se sempre elas forem retiradas, né, como o oocisto leva de 24 horas para fazer, para passar da forma não infecciosa para infecciosa, se ele for retirado, você tem uma baixa chance de ter uma reinfestação. Então, a higiene é o principal aliado nesse sentido. Como alternativa nutricional, teríamos os coxidiostáticos e como ferramenta de manejo, teríamos a higiene. Então, limpar todos os dias as instalações para que esses animais não possam se infestar, né? Não possam se contaminar. Acho que seria isso. Beleza. Eu acho que essa finaliza a nossa última pergunta. Como é que eu paro aqui a apresentação? Ai. Ai, eu removi ela. Eu acho que finalizamos as perguntas. Ana, é isso. Novamente, agradecemos a sua participação. O Jana fica muito feliz dessa segunda vinda aqui no nosso grupo de estudo como palestrante. A gente é muito grato. Eu que agradeço. Muito obrigada pelo convite. E estou sempre à disposição. Ai, que bom. Muito obrigada. Gente, obrigada a todos. Participem sempre. E é isso, finalizamos a palestra de hoje. Tchau, tchau. Tchau.